Fala galera do YouTube, aqui quem fala é o Fernando, bem-vindos a mais um vídeo. E o vídeo de hoje, galera, é mais um bike vlog. Então é isso, a gente vai pegar a BR aqui e até um certo ponto de voltar. E desculpa tá saindo vídeo na segunda, porque nem sexta nem sábado não deu pra sair não, porque houve uns imprevistos aí não deu pra sair não. Então é isso, bem-vindos a mais um vídeo, valeu! Então vamos lá, né? Sogral. Pedindo mais uma vez, né, galera? Desculpa. O moleque é doidão aí. Cuidado com os caminhões. Então é isso, galera. Desculpa tá saindo vídeo na segunda. Houve uns imprevistos aí, tá ligado? Vou botar aqui o microfone. Tá ligado ao vídeo de vocês. Tá ligado ao vídeo de vocês não ficar muito barulhento. Então é isso, galera. Vamos pegar a BR. Wait a second, let me catch my breath. Remind me how it feels to hear your voice. Your lips are moving, I can hear a thing. Living life as if we had a choice. Anywhere, anytime, I would do anything for you. Anything for you. Yesterday got away, melodies stuck inside your head. I sung in every breath. Sing me sleep now. Sing me sleep. Oh, just sing me sleep now. Sing me sleep. Remember me, no time cannot erase. I can hear your whispers in my mind. I've become what you cannot embrace. Our memory will be my lullaby. Sing me sleep now. Sing me sleep. Oh, just sing me sleep now. Sing me sleep. Wait a second, let Vai, me pai. catch my breath. Mas é isso aí. Vamos lá. Pegando a BR aqui, né? Fica lá aqui.
futuro, tá ligado? Casa abandonada. Epa! Ó. Tá. Abaixa. Acho que a gente só vai até ali o Corujão, né? Pra quem conhece. Vamos só até ali o Corujão e volta. Desculpa, o áudio tá meio estourado, é porque tá ventando muito, velho. Muito mesmo. Fica até difícil de controlar. Fica até difícil de controlar a bike. Eita peste! Passa a buzina do outro lado da mão. Tem que ser pra render. Tá ligado? O carro, hein, mano? Uhum. Então é isso, galera. Houve um imprevisto aqui. Mais nada de grave. Voltando já ao vídeo. Nenhum carro na pista. É só grau. Eita, o caminhão. Abaixa. Caminhão, pô. Tá peste. E é numa curva, bicho. Olha a velocidade que ele tá. Cê é louco, cachoeiro. Nossa, ferra a curva. Isso é isso, tá ligado? Dar alguns avisos, galera. Que eu tô pensando assim, tá ligado? Eu comprei uma câmerazinha. Aí eu vou criar outro canal, eu acho. Só pra vlog, entendeu? Deixa eu passar. Criar um canal só pra vlog, mostrando meu dia a dia, tá ligado? E esse gravados no grau vai ser só bike vlog mesmo, tá ligado? Tô pensando assim. Carro vindo, mas tá longe. Chegamos aqui, né? Corujão Drinks Bar. Parar as bikes aqui, né? Tá a bike aqui. Deixa eu ver se o pneu tá muito seco. Eita, tá um pouquinho seco o pneu. Nós temos que botar logo. Olha os carros passando. Gordo! Simbora, moleque, o pneu tá secando. Ó, tá voando. Eu vou poder dar grau, né? Ó, tá voando, galera. Ô menina, não vem de caô, nós não tá de bobeira. Na pista meu bonde atracou, segunda é domingueira.
pra nós tá, deixa o back rolar, põe um jack na mesa. Com as princesinhas passe o crime esquentar, nós partir pra zoeira. Vários gado no nome, isso nós tem de monte. Nós mete o pé pra longe, tamo em vários azantes. Casquetina felina não é brincadeira, evoca e acelera. Pode pá que a hora é essa, desfilando eu vou. Sem pressa, sem chances pra amor. Não estressa, eu não sou trem pra andar em linha reta. Então é isso, galera. Se vocês gostaram do vídeo, como já sabem, desce aí, deixa o like, porque deu trampo pra gravar esse vídeo. Altas aventuras, tá ligado? Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Como já disse, se vocês gostaram, se inscrevam no canal aí, que quando chegar a 70 inscritos eu vou estar pintando minha bike. Então é isso. Valeu, falou e fui.